नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल कायरोक्रैक्स में, जहां पर आपको मिलेंगे दुनिया के सबसे बेहतरीन कायरोप्रैक्टिशनर्स और उनके द्वारा किए गए ट्रीटमेंट। इनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां से आप इन्हें डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, चैनल को बनाने का मकसद एजुकेशन और एंटरटेनमेंट है, तो आप इनमें से किसी भी ट्रिक को अपने आप करने की कोशिश ना करें। तो मिलते हैं वीडियो के अंत में, और आज हमारे साथ हैं जैसे कि था só vou ver o movimento, vou pedir para você cruzar os braços assim. Isso. Movimento não chega a incomodar, não, né? Não. Tranquilo também? Tá legal. Vou pedir para você deitar de barriga para baixo, o rosto aqui e as mãozinhas ali embaixo no guidão, por favor. Assim mesmo? Isso. Tudo bem? Vamos lá. A perna direita um pouquinho mais curta. Quando eu faço flexão, igual. Então, uma olhada estrutural, algo mais funcional. Eu vou pedir para você elevar essa perna sem dobrar o joelho. Estica no máximo que você conseguir lá em cima. Sem dobrar o joelho? Sem dobrar o joelho. Estica o máximo. Boa. Pode fechar. A outra perna. Tá. Mais fácil do que a outra? Acho que sim. É, qual que você sentiu mais fácil? A direita. A direita mais fácil. Não sei se vocês vão conseguir ver daqui. Vem aqui, câmera, por favor. O quanto esse lado aqui do glúteo, ele é mais alto que o lado esquerdo. Então a gente tem uma torção aqui de quadril. Tá? Eu tô exagerando aqui para vocês conseguirem enxergar. Então a gente, por isso tem essa alteração dessa perna mais curta. É como se essa perna estivesse para cima. Então eu quero ajustar essa região para trazer essa perna e ela ter uma distribuição de carga melhor aqui nessa região do quadril. Por isso, esse deve ser um dos motivos que faz ela sentir essa sensibilidade na região lombar. Então agora ajustar esse quadril. Vou pedir para você virar para esse lado, para cima, por favor. Vira de lado, para outro. Para lá, né? Isso. Baixa essa perna. Isso, tipo, essa perna aqui. Baixa. Vou pedir para você relaxar bem o corpo, tá? Vou pôr o ponto de contato aqui no quadril e vou fazer um movimento rápido. Tô te segurando, não vai cair não, tá bom? Pode relaxar mais o corpo aqui. Solta mais. Isso, mais um pouquinho. Ótimo. Tudo bem aí? Foi tranquilo? Sim. Ótimo. Reação aí no ajuste, trazendo esse ilho, né, que a gente chama de quadril, pra frente. Licença aqui, então. Tem um sacro aqui, a gente vai mexer nesse aqui. Vou pedir pra você virar pra esse lado agora. Por favor. Bom, vou fazer um ajuste de sacro agora. Eu vou te girar um pouquinho. Isso. Relaxa aqui, solta um pouquinho e... Ótimo, garota. Tranquilo? Então tá bom. Barriga para baixo de novo, por favor. Show. Perfeito. Vou
vou querer mexer nessa de barriga pra cima agora. Vira pra mim, por favor. E pode descer um pouquinho mais na massa. Vem um pouquinho mais pra cá. Respira bem fundo. Solta o ar. Ótimo. Tudo bem? Barriga para baixo de novo, por favor. Diferente aqui ou aqui? Em que sentido? Sensibilidade? Eu acho que pro lado direito eu tenho um pouco mais de sensibilidade. Quando eu jogo pra cá? Ou quando eu jogo da esquerda pra direita? Da esquerda pra direita. Pra cá. É. Tudo bem aqui? Tudo bem? Vai ir pra cima, por favor. Tive que dar uma peladinha aí, mas tudo bem? Um pouquinho sensível esse? É. Como eu falei, musculatura ali segurando. Mas conforme a gente for soltando e ajustando, vai ficando mais confortável. Tudo bem? Sim. Respira fundo. Tudo bem esse movimento? Sim. Mais uma, respira. Ótimo. Mais uma. Vou dar uma olhada nos pés, porque eu sei que bailarina, né, pessoas que dançam, geralmente fica durante uma boa parte da vida ficando na ponta do pé. Então, ou você utiliza bastante, já utilizou salto alto? Por bastante. Muito tempo. Bastante. Excelente. Pedi pra você soltar um pouquinho o peso do seu braço, mesmo, tá? Pode soltar mais. Ótimo. Solta um pouquinho mais. Essa mulher precisa ficar umas 3 horas na massagem para soltar essa musculatura aqui, que é tensa demais. Mas com os ajustes eu já sinto a musculatura trabalhar um pouco diferente. Mas ela precisa fazer um trabalho conjunto com...
Alright, let's start here in the middle. Okay, nice and gentle. Take a deep breath in here. And out. Good. Good. Go take a deep breath in. Yes. That's good. Yeah. That's cool. That's a good testament to how important sleep is. Yeah, definitely. That's the key. दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें ताकि आने वाली नई वीडियो आते ही आपको पता चल जाए। और मिलते हैं अगले नए वीडियो में। धन्यवाद।